Fala, seus americanos de Araque, hoje continuaremos os top 6 do vídeo de ontem que fala das 20 motocicletas custom mais vendidas no Brasil neste ano de 2020. E vamos partir para o vídeo aqui, agora, no seu Moto Diário. Se você puder, se inscreva como membro Moto Diário e ajude a manter esses vídeos aqui diariamente, porque vai parar, uma hora vai parar, vai passar para menos vezes por semana. Se você tem uma conta no YouTube Premium, se inscreva como membro do canal gratuitamente. Se você quiser, a partir da semana estarão disponíveis camisetas Sou Mais Custom. Você pode entrar na Moto Diário, Moto Loja e adquirir a sua camiseta, beleza? Obrigado. Na nossa sexta colocação, nós temos uma motocicleta que talvez não seja concordância de todos, que esteja na categoria custom, e realmente não está. É uma moto que está mais na categoria vintage, mas nós colocamos aqui no nosso levantamento, que é a Royal Enfield Interceptor 650 cilindrados. Uma moto que chega no início desse ano, né, final do ano passado, início desse ano, e que já emplacou desde janeiro 189 motocicletas no Brasil, ficando à frente aí da Harley-Davidson Ultra Limited. Obviamente não no acumulado, né, mas no que foi vendido este ano aí de 2020. É uma moto vintage, clássica, que está sendo muito comercializada, né? O pessoal caiu no gosto aí do brasileiro. Então já vendeu aí 189 unidades neste ano. Na quinta colocação, nós temos aí, até mesmo à frente da 883, a Harley-Davidson 1200, a Sportster, né? A Sportster 1200, que também saiu da linha brasileira, que vem acumulando números extraordinários desde o ano de 2016, né? Mas que este ano já emplacou aí 220 motocicletas, o que a coloca aí na quinta colocação. Os números são 2016, 693, 2017, 890, 2018, 738, 2019, 546 unidades vendidas e neste ano, como eu disse, 220 unidades vendidas, totalizando aí 3.087 motocicletas vendidas nesse período. Na nossa quarta colocação, nós temos aí uma moto que está na categoria Custom Sport, que é exatamente a Kawasaki Vulcan 650 cilindradas, a Kawasaki 650S, uma moto que tem caído aí no gosto brasileiro. Este ano ela já emplacou 338 unidades desta motocicleta japonesa das verdinhas, né? Mas que vem acumulando aí vendas desde o ano de 2016, onde foram vendidas 769, 2017, 461, 2018, 700 unidades, 2019, 820 unidades vendidas e este ano, como eu disse, 338, acumulando um total aí de 3.088 unidades vendidas neste período de 4 anos e meio. Na nossa terceira colocação, voltamos à americana que domina o mercado custom de Araque brasileiro, que é a nossa Harley-Davidson Fat Bob. Fat Bob, que é uma moto aí clássica, né, que teve várias atualizações aí nos últimos anos, mas que vem acumulando vendas aí desde o ano de 2016. Esse ano ela já emplacou 343 unidades da motocicleta, o que a coloca aí na nossa terceira colocação no ranking das motos custom mais vendidas no Brasil. No segundo lugar, acredite ou não, nós não temos motos Harley-Davidson de baixa cilindrada ou de média cilindrada. Nós temos então ela, a nossa famosa, orgulhosa, que apareceu em vários filmes de Hollywood, que vem fazendo a cabeça do povo mundial, do brasileiro, desde a década de 90, ela mesmo, a Harley-Davidson Fat Boy. Fat Boy
ela vem tendo vendas aí que são consideráveis desde o ano de 2016 e este ano já emplacou aí até o meio do ano 452 unidades da motocicleta, mas vem um acúmulo aí considerável desde o ano de 2016, onde foram vendidas 688 unidades, 2017 781, desculpem, 2018 760, 2019 1281 e 2020 452 unidades vendidas, como eu disse anteriormente, acumulando um total aí de 3.962 unidades. Na primeiríssima colocação do Quem Doer, nós temos a invasão do universo chinês, que também é Suzuki, tá? Não vem você da Suzuki falar que essa moto não é Suzuki, não, porque tem vários elementos da Suzuki aí. Que é ela mesmo, a Haoju Chopper Road 150, a moto que veio para ficar. Tá muito longe de bater pé de CG, de YBR, porque elas estão muito além no número de vendas, né? Mas dentro desse universo custom, e obviamente algumas pessoas não consideram essa moto custom, mas eu só lamento para você que não considera essa moto custom, porque ela é uma moto custom, tá? Me desculpe, ela está categorizada, né, como custom perante aí os órgãos de categorização de motocicletas, que não existe, tô brincando. Mas fazendo a piada aqui, essa moto ela ocupa a primeiríssima colocação, tendo vendido até agora 931 unidades até o meio do ano, mas que vem acumulando aí desde o ano de 2017, quando chegou no Brasil, trazida aí pela Haoju chinesa, ela vem acumulando números absurdos aí, que coloca em disparado na primeira colocação. Então, 2017, 1.220 unidades vendidas, 2018, 3.083, note que tem um crescimento absurdo, né, de um ano para o outro, e aí se manteve em 2019, com um pequeno crescimento, 3.326, e este ano até agora, estamos no meio do ano, e a moto já vendeu aí 931 unidades. Talvez feche um pouco menos que o ano passado, em decorrência de todos os problemas mundiais que nós temos aí com a pandemia do Covid-19. No total acumulado, a moto vendeu aí, nesses três anos e meio, 8.560 unidades do Brasil, e mostra a que veio, com certeza, se tiver a oportunidade, vai ficar no mercado nacional e talvez a marca até traga outros modelos dentro da família custom, que é, para nós, uma grande vantagem, já que vivemos em um universo famigerado, eu e você e nós, americanos de Araque, num país tupiniquim chamado Brasil. Então é isso aí, pessoal. Esse foi mais um vídeo informativo, Moto Diário. Se você gostou do vídeo, deixa o seu like, esses vídeos dão muito trabalho e nós precisamos movimentar esse canal. Se você recebeu o vídeo pela primeira vez pelo algoritmo do YouTube, se inscreva no canal agora. Ajude a divulgar esses vídeos nas suas redes sociais. Instagram, WhatsApp, Facebook, manda para seus tios, manda para sua família, peça seus amigos para se inscreverem, porque somos quase 12 mil. E você é parte dessa grande família Moto Diário, porque você é um amigo do canal. Muito obrigado pela atenção. Se você puder, se inscreva como membro Moto Diário. Se você tem uma conta no YouTube Premium, se inscreva como membro gratuitamente. Beleza, pessoal? Valeu, muito obrigado, ótima semana e daqui a pouco eu volto. Tchau.